Meu pau, segura aqui. Vai. Vou dar uma olhada aqui, ó. Vou dar uma olhada aqui, ó. Verãozinho, que da hora. Cabeça veio fazer vídeo aqui também. Fazer investigação. Tudo destruído, né? Tinha uns pessoal vindo de lá. Parou ali pra tirar foto. Então, ele liga uma casa, sabe? Então, tá vendo que lá tem uma ponte lá? Pontinha lá? Será que não vai lá e não. Ali é área particular já. É? Olha que da hora, né? E por onde será que eles entraram aí? Vai ver que tinha alguém que abriu pra eles, porque. É aqui que entra. Tenha mais alguma entrada pra lá. Pronto, agora eu vou andar na linha. É o jeito, né? E falar pra você, de moto dá pra vir, ó. Dá pra ir até lá embaixo. Olha que da hora que é aqui, né? Você passa ali pela pista, você nem imagina. Verãozão da hora. Então, negócio abandonado, né? Olha que da hora. Ribeirãozão da hora. Lá em cima tem um carro, tá vendo? Será que tem casa pra lá também? Ah, deve ser, né? Como é que reparei nisso? Aqui é também a casa aqui, ó.
Música.